bom com vocês? Aqui é a Vicky do Chiclete de Leito. Hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente e falar sobre dedicatórias de livros. Eu separei alguns livros que tem umas dedicatórias assim mais diferentes e mais legais e eu resolvi mostrar aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem. E vamos lá! Deslembrança da Cat Patrick. Este livro é para minhas garotas. Daqui a um tempo, quando seus livros passarem a ser lidos e não comidos, espero que vocês fiquem orgulhosas. Teorema Catherine, do John Green. Aqui no Teorema Catherine eu não vou ler, mas ele fez um anagrama do nome da esposa dele. Então é muito legal e ele escreve assim, para minha esposa Sarah Rhys Green, e faz um poema. É fantástico, é muito bonito. É, e eu fiquei muito... Nossa, tipo, dedicação perfeita. O Oceano no Fim do Caminho, do Neil Gaiman. Para Amanda, que queria saber. Esse livro é muito misterioso e essa dedicatória também é muito misteriosa. E aí você fica tipo, o que, que ela queria saber? Battle Royale, do Kushun Takami. Dedico esse livro a todas as pessoas que amo, embora eu duvide que elas me agradeçam por isso. Você tá dedicando um livro sobre crianças morrendo para as pessoas que você ama. Que romântico! Invisível, do David Levithan e da Andrea Kramer. Para Casey Jaren, que me vê no escuro. E para Jen Bodner, que nunca me é invisível. Eu achei esse jogo de palavras com o tema do livro fantástico, achei muito legal mesmo e eu adorei. Por Isso a Gente Acabou, do Daniel Handler. Para Charlotte, Por Isso a Gente Se Juntou. É sério, eu acho essa dedicatória muito fofa. Delírio, da Lauren Oliver. Para todas as pessoas que no passado me infectaram com amor delíria nervosa. Vocês sabem quem são. Para as pessoas que me infectarão no futuro, mal posso esperar para ver quem serão. Em ambos os casos, obrigada. Essa é minha dedicatória favorita, é uma dedicatória linda e que tem tudo a ver com o livro. E eu achei muito, muito fofa. Isso é muito fofa. Bom, pessoal, essas foram algumas das minhas dedicatórias favoritas e eu quero saber de vocês se tem algum livro que tem uma dedicatória bem legal. E aí, se vocês quiserem, escrevam aqui nos comentários que eu vou adorar saber. Se vocês gostaram do vídeo, cliquem em gostei, se inscrevam no canal e muitos, muitos beijos. Tchau, tchau!